Adopt Me é um jogo de RP do Roblox, é um jogo de roleplay, onde você cumpre o papel de um personagem e eu e o Spock aproveitamos pra fazer uma zoeira que ninguém tava esperando quando a gente entrou no servidor. Você gostaria de ver roupas de meninos ou meninas? De meninx. Mudaram para bebê? Ai, o bebê seus. Parou todo mundo, você parou aí! Parou, levanta a mão. Ah, mano. Essa menina está recusando meu assalto, ela não tá me levando a sério. Montar, eu posso montar... Você tem pets? Tenho todos. Tenho nada. Vamos procurar uma vítima para assaltar. Você mesmo! Leão! Eu tô camuflado. Nossa, você é um espião secreto. Dia 5. Ela ainda não faz ideia que eu estou aqui. Oi. Ixi. Ela ele tá mandou falando... um oi. Ele mandou um oi. Responde, Spock. Faz de conta que eu não estou aqui. Tem patins, Leão. Diz assim, acabei de começar a jogar. Ela vai te dar uns presentes. Comecei hoje. Oi. Tem patins, Leão.